Olá, sou Dulce Matos, sou aluna do curso de pós-graduação do mestrado em Educação e desenvolvo, sob a orientação do professor doutor Anselmo de Alencar Colares, o trabalho intitulado A Instrução Pública na Província do Grão-Pará, no contexto do Ato Adicional de 1834. Bem, esse ato, ao descentralizar a instrução pública, figurou durante um bom tempo na historiografia como responsável por uma situação de estagnação da educação pública no Brasil. Nesse sentido, a problemática que norteia essa pesquisa pode ser posta como: o Ato Adicional de 1834 pode ser considerado responsável pela não efetivação de uma instrução de caráter pública na província do Grão-Pará? O objetivo geral consiste então em analisar a situação dessa instrução pública nessa província entre 1834 até a Lei de Interpretação em 1841. Dentre os objetivos específicos, tem-se problematizar os conceitos de instrução pública e cidadania e analisar o contexto histórico do país e os desdobramentos que esse contexto vai adquirindo na província do Grão-Pará. Trata-se, portanto, de uma análise histórica documental balizada na concepção teórica e metodológica do materialismo histórico dialético, tendo como fontes os relatórios e fala dos presidentes da província do Grão-Pará e a obra histórica Ensaio Coreográfico sobre a Província do Pará, de Antônio Ladislau Monteiro Baena. A situação atual do desenvolvimento dessa pesquisa encontra-se no levantamento e sistematização das fontes e leitura e fichamento do referencial. Pode-se de antemão conjecturar, em consonância com o que é posto por uma nova historiografia a respeito do período, com destaque aqui para a tese de André Paulo Castanha, que o ato adicional em si ele não pode ser considerado responsável pela situação de estagnação da instrução pública na província do Grão-Pará. Isso porque o próprio ato é fruto de um período histórico, de uma base real e do desdobramento que esse período irá adquirir no interior das províncias. Nesse sentido, esse trabalho ele pretende contribuir para a escassa historiografia a respeito desse tema e período histórico.